Se você odeia o Facebook, né, que nem eu, eu tenho porcaria no Facebook, eu vou dar uma solução pra você. Antes de assistir esse vídeo, clica no link no topo da descrição, vai estar ali a minha página do Facebook, curte ela, tem muito conteúdo bacana saindo por lá. Demorou? E agora vamos pro vídeo, né? Mas depois eu te espero lá no Facebook. Tem um cara aqui, mané, eu não lembro nem como joga essa porra. Fudeu! Aí, tô armado, ele veio, ele recolhe. Matei, voltei. I'm back, bitches. Boa. Cara, eu tô ouvindo os passos. Vale, eu acho que eu não lembro como é que atira, não, velho. Eu tô na primeira trocação, eu sinto que eu vou morrer, está. Vai não, pô, relaxa. Vamos jogar perto aí, um dando cover pro outro, tio. Vamos lá. Já tem arma? M4, tô de M4. É, vamos lutando nessa parte daqui, os tiros tá pra lá. Até eu pegar uma Rzinha também. Eu jogo, mano. Ai! Dá onde? Mas deu ruim, deu ruim de entrar pra vocês aí? Não. É, eu só dei uma cansadinha, foi pra dar uma relaxada, vou jogar um pavizinho. Tava uma zona do caralho. Aí, errei, velho. Você viu essa batatada, Stanley? Ah, foi boa, pô. Eu nem vi os caras, pensei que era você atrás de mim. Morreu! Falando, mano. Vou apanhar, filho. Voltar a jogar esse jogo aqui vai ser foda. Ah, vamos aí. Veja o vídeo do negão que imitou o Minguado. O nome do vídeo é Minguado virou... Eita, pô. Mano, eu não consigo entender esse rage no Minguado. Também não entendo, mano. Eu acho maneiro a voz dele. Caralho, o moleque, não faz mal pra ninguém, faz conteúdo infantil, sem apelar, sem porra nenhuma. Mas o Cauê Moura foi fazer uma brincadeira e aí surgiu uma galera que, tipo, que achou que era maneiro fazer bullying virtual com o moleque que não fez nada pra ninguém. Imagina. Não, tipo, eu até entendo brincar com o jeito que o moleque fala. É, então, eu também. O Cauê brincou, zoou e tal. Mas não é uma galera levar tão a sério, né, o negócio. Mano, o vídeo do moleque tá com, sei lá, 30 mil dislikes a mais do que like, velho. Pra quê, mano? Ele não fez nada, velho. Ele só faz conteúdo tanta pra criança. Tanta merda no YouTube, o moleque só faz um conteúdo pra criança sem apelar, sem fazer porra nenhuma, só falando pra criança e... Mas cara, esse rage no Minguado, eu nunca entendi. O Minguado, que nem um bebê. Uma mulher. Eu espero que ele tenha psicológico, porque o canal dele tá ganhando uma relevância do caralho, tá ligado? Eu estava cego, mas agora eu estou enxergando. Nossa, aí tu tá... vai fazer um vídeo zoando o Minguado agora. Aí você tá na Disney. Aí vai fazer um vídeo zoando o Minguado agora, seu trouxa. Caraca, eu levei bala aqui. Tô vendo também lá. Aqui, aqui na nossa costas. No galpão. Ali, ó, pro 150 ali. Tem no galpão também, Tem na direita e no galpão. Já foi um aqui, tomou-lhe. Tinha cara subindo o morro e sentido hospital, hein? Jogou bem, hein, mané? Caralho, depois vai jogar um RP lá. Dá uma treinada na mira. É mais, fica ligeiro. Qual o botão que fala no VoIP aqui? Eu apertei N pra falar aqui. É, T. Cara, despertou N. Eu apertei N. Ó, tô vendo os caras lá no galpão. Mas tu usa o N no VoIP do GTA também? Uso. Ah, eu configurei no mouse. Costumei já. Ó, dois caras no galpão. Um tomou um capinha. Fiquei sabendo que tem uma Ferrari sendo destruída no servidor aí, viu? Por nada não. Mentira. Soltei no ar aí. Cara, mas eu deixei ela trancada, mano. Ah, ninguém roubou ela não. Tão destruindo por fora mesmo. Caralho, eu vou matar todo mundo, velho. Cara, mas tá mó miséria achar as coisas nesse jogo, hein, mano. Porra. Não, chega a ser Sony, né, mano? Não, é squad é assim mesmo, mano. É sem luz, sem equipamento mesmo? Cara. Sem equipamento. O duo é que é top. Duo e solo, puta que pariu. Eu quero 4x também. Felipe apareceu aí. Caralho, voltamos no tempo mesmo. Quem? Tá sério, tá aí. Ah, você jogou Battlegrounds? Também live aqui, tá? Live de Battlegrounds, como, hein? Como? Que nostalgia. Diretamente de 2017. Ah, eu entendi a referência. Ah, eu não tinha entendido, mas agora eu entendi. Agora eu saquei! Ah, tô vendo. Tô aqui nos galpões, hein, ó. Eu tô sem munição, vou lutar na de Uber, né? Fugida. Quem tá fazendo live? Você é Patif? Eu, Patif. E Sérgio também tá. Aí, Odri. Também. Atrás da sua mano. Eu tô sem bala, Ali atrás, matei. Caiu. Não, tem mais um. Tinha um entre o Drizzy aí, tinha no contrário do Drizzy e eu finalizei ele. Contou como no vermelho, assim. No vermelho. Eu acho que eu matei. Eu tô sem bala, vou nos caras que vem, de bala. Vai Drizzy. Esquece os caras da Casa Branca lá. Tá, tô vendo, lá no, na guarita, lá na frente. Subindo na guarita, entrou. Já passaram? Sozinho. Sozinho, gente. Ele tomou um capinha, tomou um capinha. Ele tá de capa 1, ele tomou um capa, tá de capa 1. Ó, na porta da guarita, na porta da guarita lá. Na porta, sim. Tomou. Vamos rushando nele. Se der a cara, a gente mata ele. Vai todo mundo olhando pra guarita e rushando na direção dela. Olha lá, ele dando pra lá, olha, ele colocou a cara, ó. Tá provocando. Quer morrer, bonito. Acertei mais um tiro nele, velho. Ele tá sem cara. Morreu, bonitão. Morreu? Não. Só tira em mim da casa. Ah, deitei ele, da torre. Virei. O da casa tomou. Lá em cima. Sim, ele perdeu o capa 2. Tá lá em cima, tá onde? Tomou 2 na boca. Não te mandar. Vamos meter aquela HE, filha. Aqui, ó. Tá muito diferente? Tá aí. Pra mim tá, mano. Faz ser mais de um mês que eu jogo essa porra. Mano. Pra mim que tô jogando só Fortnite, tá diferente. Opa, matei. Boa. E o cara da guarita morreu também? Morreu, da guarita. Então, é assim, morreu, porque contou duas baixas, eu deitei o da guarita e deitei esse aqui. Moleque, tu voltei como? Brabo. Agora a gente vai ter que correr, mano. Bebo nas canelas aí, mano.
gás já tá comendo. Já tá comendo? Mentira. Sim. Tomei. Eu vou tomar. Tomar gás até lá. Patife, quer ser meu pai? Depende do físico da sua mãe, né, querido? Quantos centímetros você tem de pau, Patife? Como assim, caralho? Duro ou mole? Duro, né, mano? Ninguém mede o pau mole. Duro dá uns 7 centímetros. Ô, louco. Parece um dedo indicador. Aí. Ah, piro pequeno, 7 centímetros, filho. O que importa é a grossura, filho. De grossura eu tô bem. Parece um lápis HB2. HB2. Nossa, lembra. É aqueles que os pedreiros usam pra marcar as paradas. Não é lápis de desenho, isso, não. Meu pau, meu pau. Eles usam meu pau pra marcar as paradas. Mano, não importa o tamanho da varinha, sim quantas vezes o cara pagou. Eu não entendi o que é. É ratão, ratão, ratão. Aí, rapaziada, responde se o ratão é um desses. O ratão é pirocudo, o ratão tem uma garrafa no meio das pernas, mano. Será? Estamos em live falando de piroca aqui, jogando Battlegrounds. A gente tá vendo. Eita, porra, fez curva sozinho. Drizzy, Mano, tem muita gente falando que o Drizzy tem pau. A gente tá vendo a média do tamanho do pau do brasileiro, ratão. Tamo calculando aqui. É, 19 centímetros. 19. Não, o Laestronda, o maluco falou que o Laestronda tem um pau pequeno. Esse aí não viu. Caramba, o Laestronda já vazou nude, né? Não tem nem o que suspeitar. Pega o lipão, Drizzy, eu consigo. Qual é a média do brasileiro? 19 centímetros, né? Não, então, ele tá descobrindo qual que é aí, ó. Ratão, qual que tu acha? A média do brasileiro tá entre meu pau mole e meu pau duro. Porra! O Aruan, pois, cortou metade. Ih, filho, já vi também. Gigante. A gente joga futebol junto, né? Já vi ele pelado. Às vezes eu pedi pra ele passar o sabonete, peguei. Sei que ele tinha passado com o braço, era o peru. Caralho, fechou no inferno de novo. A média é 15 centímetros, olha que dó. Indicam que o tamanho médio do pênis brasileiro é de 14 centímetros. Que? Os países onde há predominância de raça. É muito pequenininho isso aí. É muito pequenininho isso aí, pô. Senão, se for assim, eu tô acima da média, porra. Eu duvido. E todos os vídeos que eu vejo, os piroca é maior que a mim. Então eu não posso tá acima da média, não. Tá errado isso aí. Peraí. O estudo é americano. E aí ele fala que o americano tem o pau maior que o brasileiro, é isso? É, se eles sempre vão ter o pau maior que o nosso. É, pesquisas feitas no Brasil e Estados Unidos. Acho que isso vale o nostalgia, hein? Pegou o seu Uber aqui, senhor. Ah, rapaz. Nostalgia. Nostalgia, pênis internacional. Os maiores pênis. Olá, meu nome é Felipe Castanhari e hoje vamos ver os maiores pênis da humanidade. Você já ouviu falar aqui de bengala? Nostalgia Kid Bengala, mano. Pô, que absurdo. Mas tem um mito que o Kid Bengala aplicava umas injeções loucas, né? Pro negócio só. Oxi, que injeção que é essa aí que eu não conheço? Ele tinha que aplicar sangue pra bombear aquela porra. Então, bicho, aquilo ali, olha. Ele tinha que fazer um transplante de sangue lá. Aquela porra parece o braço de uma criança de 5 anos, nego. Eu acho que tem um carro aqui. Ó, tem cara aqui. Carro laranja. Naquele carro laranja? Carro laranja? Mexeram. Mexeram. Tem dois. Um atrás da cabana e um atrás do carro, Lipão. Atira no carro. Deitei um. Só dando a volta neles. Deitei um amigo dele, foi levantar ele. Deixa eu tentar lançar uma grenade lá. Chegando um carro, tá chegando um carro nas costas de um deles. O deles matou. Ai. Eu matei. O outro correu. Meti a molotov. Não, eu tô vendo eles. Nem era essa intenção, mas meti a molotov. Eita porra. Ó, carro vindo atrás. Norte. Olha lá. Caralho, não consegui pegar. Vem cá, Driz. Cuidado, tem um cara ainda, mano, de mini switch atrás de vocês, mano. Olha, agora. Ó, costas. Na cabana. Eu acho que eu vi um cara na cabana. Tem cabana. Cabana. Ah, na esquerda. O cara tava na cabana. Ah, caiu com uma granada. Meu Deus. Não! Porra! Lipão tá cravado nele. Não. Tô vendo. Vai, tá na aberta. Morreu! Eu queria ser streamer, mas não sou engraçado e nem jogo bem. Ei, filho, bem-vindo ao time. Se isso impedisse alguém, né? Se isso impedisse alguém, não tinha nenhum streamer no mercado. Ih, tem cara aqui, tem cara aqui. Onde eu tô, Stereo? Patife, tá no teu SE aqui. Atrás da caixa d'água. Tá ali. Ah, tomei granada. Deitei o cara do carro, Drizzy. Ah, meu Deus, não acredito. Ah, sério, né, Stereo? Detergente, Ah, que merda, velho. Tem arma é foda de jogar essa porra, mano. Fudeu, mano. Tomei tiro pra caralho. Cadê? Mas é doido. Tava rushando por perto de mim aqui. Tô vindo pra lá. Ó, tem um vindo pela direita, Patife. Tá vindo pela direita. Vou tentar pular nas costas dele, peraí. Tá subindo, tá aqui no pé do morrinho. O outro abriu pela esquerda. Ó, tem um atrás do caminhão. Deitei de trás do caminhão. Ele tá de capa 3. Vou pelo menos estragar o jogo. Estraguei o jogo dele. Tem um cara perto de mim aqui. Tá aqui, tá dentro do prédio comigo aqui. Porra, não vara? Peguei mais um. Só no vão vara. Falou, otário! Ele tá nesse barril na minha frente aqui. Tô indo. Cadê o arrombado? Tô vendo. Vai pela direita. Ei! Ah, mano.
Quem mais? Castanha, socorro, Castanha. Ah, eu não lutei direito os caras que eu matei, mano. Matei bastante cara, né? Perdido por aí do caminhão. É verdade. Quer pegar eu essas montanhas aqui, né, seu Adri? Ó, tem cara no 250, subindo a montanha. Tô vendo. Ai, não tem tempo de atirar, mano! Eu cliquei, tem dois caras, tem só esse cara pra atirar. Ele tá na esquerda, vamos matar aqui. Arregacei ele de bala, mas não matei, velho. Ó, ele tá atrás da pedra, hein? Eu tenho visão dele. Ele tá atrás da pedra. Top ou não top? Matei. Levanta o Driseu, Castanha. Todo mundo atira pra caralho aqui. Ah, em cima ali, ó. Em cima do morro? Dá pra me levantar então. Nossa! Ah, na casa azul! Casa azul! Peguei. Ah, mano, esse maluco nojento, velho. Os caras ficam deitados em cima da porra do telhado da casa. Nossa, aqui. Por isso que eu vou jogar esse jogo, mano. Vai tomar no cu, velho. Olha lá, correndo lá no 40. Pô, o cara fala mal de todo mundo também, mano. Ui! Você não fala mal de ninguém. Aí, caralho, aí jogou mesmo. Ui! Aí jogou que sabe de novo. Aí tá voltando. Essa foi foda mesmo.